Você me pediu 100 mil réis pra comprar o suarê e um tamborim. O organdi anda barato pra cachorro, e um gato lá no morro não é tão caro assim. Você me pediu 100 mil réis pra comprar um suarê e um tamborim. O organdi anda barato pra cachorro, e um gato lá no morro não é tão caro assim. É isso aí, meu colega do Jornal Tribuna da Região, aqui em, no Brás, São Paulo, com nosso amigo Ailton Passos, gerente aqui da, gerente proprietário da Passos Aviamentos. É isso? É isso mesmo. Estamos aqui com ele, um filho de Campo Alegre de Lourdes, tradicional, de família tradicional de nossa terra, e ele vai nos passar um recado aqui, um alô para nosso povo, para nossa gente, lá em Campo Alegre Lourdes, aqui através do Jornal Tribuna da Região, de nosso telão, e com fé em Deus estaremos aí passando durante os festejos estas mensagens de nossos conterrâneos. Aí, qual é o recado seu aí para Campo Alegre Lourdes? Ah, quero mandar só um abraço pro pessoal lá, meu pai, minha mãe, a Jesuíta Cavalcante, Gonçalves Pereira e o Bertim e a sua senhora. Exato. Quer um abraço para todos vocês lá. Você está satisfeito aqui com São Paulo? Tô. Tá dando tudo certo? Tá, tudo bem. Tudo certinho. Tá aqui juntamente com seu primo, filho do Bertinho. Meu primo aqui, filho do Bertinho, tudo bom? Cristiano. O Cristiano. Cristiano, manda um alô aí pro Bertinho aí. O público aí, um abraço pra tua mãe. Olá pro Bertinho, tudo de bom pra ele e pras mulheradas de Campo Alegre também. Você gosta de mulher? Isso, demais. Isso. Demais. Tudo galegão aqui. Eu mando um abraço pra minha mãe, Jesuíta, meu pai Gonçalves. E um abraço pra mulherada da Bahia. Todos os gatinhos lá. Campo Alegre. Tá certo. É isso aí. É um prazer estar com vocês aqui. Jornal Tribuna da Região, sempre presente aqui, marcando e destacando nosso povo por onde a gente passa. Em São Paulo, Brasília. É isso aí, Ayrton. É isso mesmo. Um abraço e até a próxima. Falou. Obrigado. É isso aí. Continuando aqui, Jornal Tribuna da Região em São Paulo, Brás, aqui com nosso amigo Ayrton Passos, da Aviamento Passos, aqui no Brás. Ele é empresário aqui hoje, graças a Deus, bem sucedido, está conosco aqui. E através do Jornal Tribuna da Região vai passar um recado aí para Campo Alegre Lourdes, para o interior, para sua família, para seu povo, para sua gente. Pois não, eu, tudo bom? Tudo jóia. Completa aí seus dizeres. Não, só quero mandar um abraço lá para minha sogra, Dona Maria, lá de Campo Alegre, o pessoal do Campo Alegre. E também o pessoal da Volta de Cima, né? Que é meu pai, minha mãe. E também para o Bertinho, a Esté, e aquele pessoal lá, toda a minha família. E aí, você não vai nas festas agora não, fevereiro? Não, agora não, agora só no ano que vem. Já tá com quantos anos aí lá? Fazer 10 anos. 10 anos, hein? Você é um herói, né? Tem sobrevivido aqui, tem sobressaído. É isso aí, graças a Deus. É um prazer, satisfação. Um abraço, até a próxima. Falou, obrigado. Jornal Tribuna da Região, São Paulo, Brás, etc. Amou daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o outro. E atravessou a rua com seu pai. E aí, Domingos, bom dia. Bom dia, Zé. Tudo bem? Pedrinho, rapaz, quanto tempo? Dia. Tudo bem, Zé? Sumido, rapaz. Tanto tempo, rapaz. Aí, eu tô de mão velha aqui, né? Centro São Paulo. Muito. Centro São Paulo. Estamos aqui nessa luta. É isso aí. Trabalhando. Então, aqui nós estamos aqui com o jornal Tribuna da Região para Campo Alegre Lourdes. Nós vamos projetar sua imagem lá no telão de Praça Pública, lá na Praça da Igreja, que vocês bem conhecem. Cidadezinha Natal, né? Aí você vai passar seu alô lá pro pessoal. Durante o festejo, a gente vai ficar. Pois não, Domingos. Certo. Manda um abraço para aquele pessoal lá de. Os amigos lá de Campo Alegre Lourdes, fala pra eles que tá tudo bem, graças a Deus. Estamos na luta, né, Zé? Estamos aqui, batalhando, viu? Esse negócio tá bom. Valeu. E aí? O papai. A gente tá ficando bom. Tá bom? Oi, meu amigo. É de lá, meu filho? Ah, é da terrinha. Da terrinha, mas aqui mesmo. E aí, Pedrinho, e você? Tudo bem. Quantos anos você tem?
Tem ido em Campo Alegre de Lourdes, tá com uns 14 anos. 14 anos. Eu sou um herói. Mas, é. E aí, vai mandar um alô lá pra Mercê? Manda um alô lá pra Mercê, tá tudo bom por aqui. E que estamos na batalha aqui, lutando sempre. É isso aí, Pedrinho. Um abraço. Um abraço pra vocês. Jornal Tribuna da Região, São Paulo, Braz, aqui, nosso conterrâneo. Um abraço. Família é o Zé, né? É isso aí, Jornal Tribuna da Região aqui no Braz com nosso amigo Raimundo Dias da Silva, Raimundinho. Raimundinho do Nezinho. Raimundinho, aqui nós estamos entrando aqui no seu estabelecimento, realmente satisfeito, porque nós estamos encontrando aqui com o nosso conterrâneo e você vai nos passar um recado aí pro pessoal, pra galera lá na Praça da Igreja, assistindo nosso telão. Jornal Tribuna da Região, aqui com o Raimundinho. Raimundinho, dê uma noite pro pessoal. É, o que eu desejo para a nossa terra, para Campo Alegre, é muita saúde, muita felicidade para meu povo, meus familiares, meus conterrâneos, meus amigos, que eles sejam felizes naquela luta, naquela terra seca, sofrida. Que Deus abençoe nosso povo, que eles merecem, são sofridos. Que Deus ilumine os passos deles, ilumine também os nossos aqui nessa terra, terra perigosa que é São Paulo. Muito obrigado. E você também é um grande homem da região e que Deus lhe abençoe mais sua família. Um alô aí especial pro seu filho, para quem mais? É meu sogro também, para mim é um coração que Deus me deu, mas minha sogra, meus amigos, eu também mando um abraço forte para eles, que Deus ilumine também os passos deles. Tá aqui mais esse menino também, que é um futuro também de Campo Alegre, filho de José Almeida Rocha. Um abraço, meu amigo. É isso aí, prosseguindo aqui no Braz, ainda com nossos amigos, nossos conterrâneos, nossos parentes. Agora nós nos encontramos aqui com nosso amigo Onildo Dias da Silva, que é filho tradicional de Campo Alegre Lourdes e que vai passar um recado, um alô especial aí para todos os campo-alegrenses, para sua família, seus parentes, seus amigos. Oi, não, Onildo, tudo bom? Tudo bem, Zé. E aí, sobre o seu recado aí para o pessoal? É o recado que deseja muita felicidade lá para o Campo Alegre, tudo. Os parentes, para todos nós também, e inclusive para o meu filho que está lá, o Luiz Henrique Dias Borges também, eu quero que mande um abraço para ele e tudo, e para todos os conterrâneos que estão no Campo Alegre, entendeu? É para o Luiz Henrique, né? O Luiz Henrique. É isso aí. Um abraço. Um abraço, então. Amou daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos em